linda do canal, meus amores, tudo bem com vocês? Aqui em Manaus é terça-feira, né, gente? E hoje foi dia de zumba. Zumba, gente. Ai, eu adoro zumba. E eu dancei pra caramba muito hoje. É, malhei braço, tá? Malhei braço, gente, ó. E fiz abdominal, né? E, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Hoje tá fazendo 4 dias, né, do meu jejum. Eu já tô até aqui com um cafezinho, né? Meu marido tá aqui do lado almoçando um peixe assado, gente, tá? Com um arrozinho. E eu aqui tomando esse cafezinho preto aqui, ó. Mas tô no foco, tá? Não tô com pingo de fome, gente. Não senti nada, graças a Deus, tá? Tô dormindo bem, porque muita gente fala que no jejum não consegue dormir bem, não sei o quê. Eu tô dormindo super cedo, desde que eu comecei a fazer esse jejum de 6 dias. Tô dormindo cedo, quando é 11 horas eu já tô morrendo de sono, gente. Você não tem noção. Eu tomo aquele chazinho de camomila, 2 chazinhos de camomila. E já fico ali, vou tentar assistir alguma coisa e não consigo. Acabo dormindo, tá? E tipo, não tô sentindo nada de tonteira, graças a Deus, assim, né, assim, de estar me barrando as coisas, nada, graças a Deus. Tô super tranquila, tô super zen, tá? Graças a Deus, gente, né, que tem muita gente que fica muito estressado, né, fica louco. Eu não sinto nada disso, gente, nada, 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 nada. O jejum pra mim me renova, o jejum pra mim me faz me sentir bem, sabe? Me sentir calma, me sentir livre, entendeu? E pra muita gente dá estresse, né? Pra mim não dá estresse, tá bom? Hoje tá com 4 dias, eu tô firme e forte, graças a Deus, tá? E os meus músculos do meu corpo tá se definindo ainda mais, que eu tô vendo, tá? Tá ainda tão, né? Porque esse processo que eu tô fazendo agora, gente, é mais pra definição muscular. Então esses dias aí de jejum vai ser muito bom aí pra arregaçar os meus músculos, não é verdade? E tipo, gente, tô muito feliz com o resultado que tô tendo com o meu corpo. Lógico que eu não tô satisfeita ainda, lógico, né? Mas eu vou ficar muito satisfeita, se Deus quiser. Porque o meu foco é esse, né? Meu foco é esse, se Deus quiser, eu vou conseguir, que eu consigo tudo que eu quero, graças a Deus, porque eu sou guerreira, gente. E eu queria dizer muito uma coisa pra vocês, gente. Quando vocês querem fazer uma dieta, vocês não ficam com o negócio de dizer, ah, eu vou esperar minha amiga fazer, ah, eu vou esperar fulano de tal fazer, ah, fulano de tal, vamos fazer comigo, gente. Dieta não é pra pessoas assim. Dieta não é para pessoas assim, entendeu? Quando você tá no foco de uma dieta, entendeu? Você tem que pegar a sua cabecinha, você mesmo, e fazer dieta. Você mesmo se alimentar direito. Porque a sua amiga lá do lado, gente, ela não vai estar vendo o que você come dentro de casa. A sua amiga lá do lado, ela não vai estar dentro da sua casa. A sua amiga lá do lado não vai saber se você tá fazendo a dieta direito. Entendeu? Então você que tem que ter força de vontade, gente. Não é ficar dependendo de fulano de tal vou fazer dieta, não. Eu vejo muitas meninas aí, entendeu? Pedindo, ai, quem quer fazer dieta comigo? Que quem vai começar a fazer dieta comigo? Gente, isso não existe. Muita gente começa a dieta do leite, para no meu caminho, no meio do caminho, porque não tem coragem de terminar a dieta, entendeu? Não tem coragem de ficar sozinha nessa dieta. Poxa, a mudança vai ser no corpo de vocês. A mudança vai ser na cabeça de vocês. Então, vocês têm que mudar, tá bom? Tem que mudar. E eu quero também dizer uma coisa pra vocês também, gente. Muita gente tá dizendo, eu vejo em comentários aí, dizendo que eu tô esnobando as pessoas gordinhas, não sei o quê. Gente, eu não esnobo ninguém gordo. Ninguém gordo, eu não esnobo, porque eu já fui gorda também. Eu só gosto de puxar a orelha das pessoas, porque quando eu tomei a decisão de emagrecer, gente, não foi por causa de ninguém, não. Entendeu?
Meu marido adorava eu gorda, que ele adora gorda. Ele adorava eu gorda, entendeu? Quando eu tava gorda, meu Deus do céu. Se eu pudesse estar na grossura dessa casa aqui, eu tava, ele tava me dizendo que eu tava linda, entendeu? Desse jeito, gorda, obesa, ele dizia que eu tava linda. A única pessoa que falava aqui dentro de casa que eu tava feia e gorda, barriguda, era meu filho. O meu filho, que eu pegava de tarde para fazer exercício aqui dentro da minha casa. Entendeu? Ele falava, mamãe, você tá muito gorda, muito barriguda, não veste essa roupa não, que a sua barriga tá caindo. Ele falava assim mesmo, o Bruno Enzo, tinha 7 anos quando ele falava essas coisas pra mim, entendeu? E as pessoas falavam mesmo, falavam, porque quando a gente é gordinho, gente, quando a gente é gordinho, as pessoas falam, se você veste uma roupa, é tipo, a gordurinha fica pulando pro lado, pro outro, você diz, pô, tô com a barriga desse tamanho, tu quer vestir uma blusa mostrando a barriga? Poxa, tu dessa grossura, não sei o quê, aí vem celulite, vem não sei o quê. Eu era pinhada de celulite, gente, quando eu era gorda. Cheia de celulite. Tem um vídeo aí que eu coloquei quando eu tava fazendo exercício com a minha vida, com meu filho, que a minha perna era tanto da celulite que eu não sabia qual era a diferença das gorduras pra celulite, entendeu? Na bunda, nas pernas, gente. Entendeu? Quando a gente emagrece, isso some. Graças a Deus. Graças a Deus, elas não estão comigo mais. Graças a Deus. Mas vou falar um negócio pra vocês. Gente, eu não tenho preconceito com gente forte. Não tenho preconceito. Eu já fui gorda, mas eu tento puxar a orelha de vocês. Vocês querem fazer uma dieta, vocês têm que ter um foco. Tem que ter um foco. Ai, porque eu tô doente, não sei o quê. Então procura um médico. Que o médico vai indicar uma dieta pra você legal. Eu já falei mil vezes aqui, eu não sou nutricionista, eu não sou formada em porcaria nenhuma, tá, gente? Porque eu não quero mesmo, eu não sou formada, mas eu leio, gente, eu leio, o Google tá aí pra isso, falo mil vezes pra você, o Google tá aí pra isso. Se você quer ter conhecimento, se você quer saber fazer comida, essas coisas, o Google tá aí pra isso, o YouTube tá aí pra isso, gente. Eu odiava cozinhar. Eu odiava fazer comida. Aqui a minha comida todo dia aqui em casa era arroz, feijão e frango ou carne. Arroz, feijão e carne. Você pensa que eu usava uma cebola na minha casa? Eu não usava. Eu nunca usei cebola na minha casa. Porque, tipo, eu sou do Ceará e lá no Ceará, vocês sabem, no Nordeste, que as pessoas não usam muita verdura, né? Hoje já usam, lógico, porque opta muito pela saúde. Mas antigamente a pessoa não usava. Era feijão, arroz e a proteína só, entendeu? Que é a mistura que chama lá, entendeu? Só. E era isso que eu fazia na minha casa. Hoje não, gente. Você vai na minha geladeira, é a porrada de tapaué lá, cheia de verdura, é cheia de proteína na minha geladeira, graças a Deus, tá? Agora procure arroz na minha casa, procure feijão na minha casa. Você não vai encontrar, entendeu? Porque eu não tenho essas coisas na minha casa mais. Farinha, só quem come farinha aqui em casa agora é meu filho, o Enzo. Mas eu vou tirar dele, se Deus quiser também. Porque ele ainda é pequenininho e eu tô tirando devagarzinho. Mas, gente, tenha foco, tá? Porque quando você é gordinha, você não quer que ninguém chame você de gordinha. Quando você tá gordinha, você não quer que ninguém diga nada. Eu sei disso por experiência, gente. Quando eu era gorda, se alguém chegasse pra mim e dissesse, mano, tu tá com a roupa, que tua barriga tá pulando, não sei o quê, tu não é legal pra vestir essa roupa. Eu ficava com ódio, gente. Não, eu tô usando, eu tô me amando desse jeito, tô me adorando desse jeito, não sei o quê. Eu falava isso, entendeu? Mas era tudo no meu psicólogo, minha cabeça mesmo, gente, entendeu? Não era ninguém falando, não. Era na minha cabeça mesmo, porque tipo, ah, eu tô linda, não sei o que, linda, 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 linda. E acaba assim, não ligando pra mim, entendeu? Por isso eu falo pra vocês, quer ter um foco? Tenha um foco você sozinha. Mude sua vida sozinha, porque ninguém do lado vai lhe ajudar, não. Ninguém do lado vai estar com você na hora, não. Porque você pode falar para 1000 pessoas que você toma um café desse. Eu podia muito bem dizer para vocês que eu tô fazendo jejum e eu não tá fazendo jejum, tá almoçando aqui na minha casa, tá comendo comida, mas a minha consciência está aqui tranquila, gente, entendeu? Porque eu tô falando para vocês que eu tô fazendo jejum, eu tô fazendo jejum. Vocês veem a diferença no meu corpo. Meu corpo muda todos os dias, gente. O meu corpo está sendo esculpido todos os dias. A mudança no meu corpo é nítida. Nítida, que eu mesmo fico abismada com o que está acontecendo com o meu corpo. Eu tenho 38 anos, gente.
Muita gente falou para mim que eu não ia conseguir emagrecer. Muita gente falou para mim que eu não ia conseguir ter um corpo legal. Muita gente falou isso para mim, entendeu? E eu pum na cara das pessoas, né? Tô com o corpinho hoje de uma menina de 15 que se cuida, né? Lógico, uma menina de 16 que tem um corpo bonito, porque a maioria das meninas nova hoje são tudo gorda e feia, mal feita de corpo, entendeu? Então, gente, eu tô feliz com o resultado que eu tô tendo com o meu corpo, mas é um foco que eu tive. Um foco que eu tive, gente. Um foco, entendeu? Então se levanta desse sofá ou da cama, não sei. Tem um foco na sua vida. E não fica chateada se o colega do lado chega pra você dizer que aquela roupa não tá legal em você, não. Porque a culpa não é dele, não. A culpa é sua. A culpa é sua, tá? Então beijo pra vocês, meus amores. Me perdoe de ficar bravazinha assim às vezes. Mas é porque eu vejo tanto da loureira das pessoas aí na internet falando que não consegue emagrecer, que quer ter uma barriga assim, que quer ficar magra, não sei o quê, só faz dizer quer. Não fale que quer, faça, faça. Crie vergonha na sua cara e faça, minha amiga. Mude sua vida, mude, dê um objetivo para sua vida, entendeu? Saia de casa, se cuide, não viva pro seu marido 24 horas da sua vida, não. Porque quando ele for lhe deixar, entendeu? Ele não vai pensar, não. Ele vai olhar com a bichinha do corpinho lindo, bem feito lá atrás, e você dentro de casa, barriguda, mal feita, gorda, e ele cagando pra você, dançando em cima de você, com a piriguete do lado, entendeu? Então mostre pra você, gente. Eu decidi emagrecer, não foi pelo meu marido, não foi por ninguém, foi por mim mesma. Sabe, eu não conseguia mais me olhar no espelho, eu não conseguia mais ficar nua no espelho, olhando no espelho. Eu não conseguia mais ter relação direita com meu marido. Das gorduras pulando, gente. Pulando, entendeu? Então tenha um objetivo na sua vida, minha amiga. Pare de ficar falando para a amiga do lado que você quer que ela faça dieta com você, quer que ela tenha um foco com você. Não! Faça você! Mude você! Você pode! Pode, gente. Eu perdi 45 quilos em 8 meses. Coisa que eu passei 3 anos malhando e não tinha perdido uma grama. Entendeu? Então, olha pra isso aí. Eu tenho 38 anos, gente. 38 anos. E eu consegui emagrecer. Por que que você não consegue também? Beijo, continue se inscrevendo, curta, compartilhe. Eu amo todas vocês, eu faço isso por bem de vocês, porque quando foi para me mudar de vida, gente, não teve ninguém para me ajudar, ninguém para me ajudar. As pessoas só faziam falar de mim pelas costas, entendeu? Então, gente, eu mudei de vida só. Eu mudei de vida só. E eu não quero, gente, mais ter aquela vida que eu tinha antigamente, não. Entendeu? Não quero. Beijo pra vocês, fiquem com Deus, tá? Deixa eu tomar o restinho do meu café que tá até frio já. Tá bom, gente? Beijo, beijo, beijo. Fiquem com Deus, tá? Que Deus abençoe cada um de vocês.